Fala galera, beleza? Sandrinho Gino, guitarrista alagoano. Quero dizer que é um prazer para mim estar aqui fazendo essa humilde videoaula a pedido aí do portal Guitarra Online. Quero dizer que para mim é um prazer enorme estar passando para vocês um pouco do meu conhecimento, beleza? Então vamos lá para a aula. A aula é sobre esse solo aí que vocês acabaram de ouvir, é a música do Ozzy, do Mr. Crowley. É a grande execução do grande guitarrista Randy Rhoads. Então bora lá? O solo começa assim, galera, ó. Vamos pegar dessa parte aqui, né? O negócio é o seguinte, vamos começar daqui, ó. Casa 12, dedo 3, casa 10, dedo 1, pegando a primeira e a segunda corda. A gente vai começar com o bend com o terceiro dedo. Agora a gente vai pegar voltando com esses quatro dedos aqui, fazendo um pull-off. Então fica. Vamos dividir em partes. Segunda parte vai ser isso aqui. Isso aqui fica a critério de vocês, galera. Ou vocês fazem na paletada mesmo, ó. E usando um pull-off. Então faz no próprio hammer-on, né? Fica a critério de vocês, beleza? Então, vamos juntar a primeira parte e a segunda. Então, a primeira parte. Beleza? Aí agora a gente vai para essa parte aqui, ó. Beleza? Então, juntando as partes que a gente estudou até agora. Agora a gente vai chegar numa parte meio tosca. Isso aqui fica. Tem um padrão que o Randy faz, o Zach White faz também. Mas eu, particularmente, eu faço assim. A gente volta com o bend. Então vamos. Então agora vamos para outra parte. Essa parte também é a critério de vocês. Ou vocês executam ela assim. Ou então vocês executam assim. Que é a parte. O Randy Rhoads ele faz desse jeito. O Zach já faz assim. Porque eu acho, na minha concepção, fica melhor quando se trata de velocidade.
para outra parte, fica assim então. Finalizar.